é, justamente. Isso é castanho. Isso é castanho. Ai, Jesus, tanta tinta. Está escuro. Olha aqui, que não pode ser muita tinta com o outro freguês ao resto também. É, o outro freguês aqui tem. Mas sabe. Eu interesso-me. Olha, vou-lhe mostrar. O quê? Vou-lhe mostrar aqui um livro que aqui tem. Para você. Veja lá o que é que eu tenho neste livro. Sufrimiento. Ma robe tu. Ela levantou-se tão devagarinho e tão sério olhar para mim que até parecia que me estava a agradecer. Mas é que nesse dia o diabo da burra parece que falou mesmo que estava triste por ele ter morrido, que estava contente por ter ido dar um passeio e se espojar na relva e que estava agradecida por nós a termos ajudado. É liberté. Notre responsabilité de créer notre paradis intérieur. Parce que si on crée dans nous, l'extérieur, ça sera plus facile de voir. Thank you.
palavra.